Senhores telespectadores, o nosso programa de hoje é sobre a cidade do Porto. Naturalmente, devia começar por falar nas origens do Porto. Isto é como nasceu a cidade. Mas é um assunto tão confuso. Há milhares e milhares de páginas escritas sobre isso. E, é bem dizer, ainda não se atinou numa verdade. Podemos ter a certeza de que a cidade do Porto está ligada com o Rio Douro. Era ali que acabava a Galécia e começava a Lusitânia. Era, portanto, uma cidade alfandegária, uma cidade fronteira. A estrada que ia de norte a sul cruzava ali o Rio Douro. Era uma cruz. O Rio Douro ia para o interior, a estrada de norte a sul ia, era aí, nesse ponto, onde se cruzavam essas duas grandes vias, uma feita pelos homens, outra feita pelo rio, que nasceu a cidade do Porto. Sabemos que já era muito importante na época romana. As ruínas recentemente descobertas da alfândega romana mostram isso, mostram um movimento comercial muito intenso. E, é claro, o movimento comercial sofreu as consequências das invasões bárbaras. Os suevos, os lanos, os vândalos, depois os mouros, destruíram todo o sistema económico que estava na base do progresso portuense. E o Porto do século VI, VII, VIII é uma terra relativamente obscura. Mas não tardou a ressurgir com toda a força. Uma data importante é a data em que aquela terra é dada de presúria, é tomada de presúria pelo conde Vímara Pérez. Esta coisa da presúria quer dizer agarrar, tomar. A presúria fazia-se com corno ed albende. Isto quer dizer com trombetas e bandeiras desfraldadas. Isto significa, era para dar publicidade, para toda a gente saber que aquele senhor agora era o dono da terra. Não havia razão para bandeiras e trombetas num sítio deserto. Havia população, mas uma população que passou a pertencer ao conde Vímara Pérez. Essa talvez seja a mais antiga raiz do condado portucalense, porque o Porto foi rapidamente a cabeça de um condado, o condado de Portucalé. É uma cidade sem fidalgos, é uma cidade sem palácios, é uma cidade sem passos, nem príncipes, é uma cidade de trabalho, uma cidade de trabalho à volta, certamente, da alfândega de Ribeira e à volta de um ponto mais alto, o Morro da Penha Ventosa, onde hoje está a Catedral. Esse morro tem-se visto que já era um castro, um tipo castrejo, do tipo dos da Galiza, que foi romanizado e que tem vestígios romanos e depois, por ser o sítio mais importante daquele núcleo, foi o lugar escolhido para a construção da catedral, já no século XI. A data da presúria de Vímara Pérez coincide com a época das grandes invasões normandas. Os normandos eram povos do norte da Europa que, em rápidos barcos, assolaram todo o norte da península, atacaram o Porto, entraram por aí acima, foram até Braga. Olhem, diz-se, eu não tenho a certeza, de que o castelo de Guimarães foi construído para defender a região dos ataques dos normandos. De qualquer maneira, os ataques estão muito ligados à origem do Porto, depois cessaram,
e a cidade continua a crescer sempre como uma cidade de mercadores, uma cidade onde passam todos os navios que vão do norte para o sul ou do sul para o norte. Porque o Porto, é importante perceber isto, durante a Alta Idade Média, é o único porto de abrigo que existe entre Vigo e Lisboa. Os navios que se queiram abrigar do mau tempo é ali que têm de entrar. A palavra Portugal é, os nossos investigadores têm-se inclinado para a ideia que é composta por dois elementos. Portos, é o porto onde se passa, porto, portagem, onde se passa. Passava-se ali do sul para o norte e do norte para o sul. E Calé. Calé, julgam eles, que quer dizer cais, abrigo, caleira, ponto onde os navios encalham, quer dizer, abrigo para a navegação. Ora, isso realmente a palavra Calé. Mais modernamente tem esse sentido, mas não faz sentido que um lugar se chamasse, por um lado, Portos, por outro lado, Calé, porque é o contrário de uma coisa da outra. O Portos é onde passa, o Calé é onde fica. Eu penso que há uma relação entre Calé e Gália. Portos, Gália, Portugália, dizia Herculano. A Gália, a Galiza, país de Gales, onde estão os celtas, as terras são gaulesas. E ali era a entrada da terra da Galiza ocupada por celtas. Ainda hoje são muito evidentes os vestígios celtas nos costumes da população. Portanto, aqui temos um quadro muito geral das origens do Porto. Uma terra antiga, do tempo castrejo, romanizada, muito importante, depois cristianizada a partir do Conde de Imperatriz e a partir daí um importantíssimo ponto, porto alfandegário de toda a navegação entre o norte e o sul e o sul e o norte. É claro, essa navegação é particularmente importante a partir do século XII, por causa das cruzadas. As cruzadas levaram ao Oriente centenas de milhares de combatentes que iam libertar os lugares santos. Muitos deles vinham do norte da Europa, do norte da França, da Dinamarca, da Holanda, da Bélgica, da Alemanha, do Mar do Norte. Então, eram milhares e milhares que passavam em navios e que aproveitavam a escala dentro do Rio Douro para se abastecerem. É muito importante perceber as condições que o Porto tinha para abastecer uma frota. Ali havia carne, havia muita carne, as raças de bovinos que ainda hoje existem, a raça arauquesa, a raça barrosan, os bois do Barroso, são realmente carnes muito boas, e era um gado do vento, gado que andava à solta. Além disso, havia florestas com muitos carvalhos e isso permitia talhar à vontade as aduelas para o vasilhame. Toda a exportação implicava um vasilhame de carvalho onde a carne era conservada. Também é isso que explica, como sabem, na conserva da carne, as vísceras não se aguentam. Não se aguentam, deterioram-se rapidamente e comunicam a sua podridão a todo o resto da carne. Portanto, no Porto, quando metiam nas barricas de sal a carne para a viagem, tiravam as vísceras e esses aproveitavam-nas, naturalmente aquilo é combustível, é saboroso, e assim se criou o costume das tripas à moda do Porto. Costuma-se dizer que foi na Expedição Ceuta. A Expedição Ceuta foi em 1415 e devo dizer que o costume de
abastecer de carne os navios e, portanto, dispensar as vistas, vem desde o século XII. É uma dessas expedições que vem do norte, traz milhares de homens, entra no porto e o bispo aproveita para lhes dizer: mas vocês vão para tão longe, vão para a Terra Santa, porquê é que vão aqui mais perto? Mais perto, em Lisboa, também é uma grande cidade, também tem riquezas, também tem ouro e tem prata, e também é infiel, são inimigos da fé. Vão lá antes, tomar Lisboa. Bom, e foi ouvido. Fizeram os seus acordos e realmente o exército que ia para a Terra Santa foi para Lisboa. Ao fim de alguns meses conquistou Lisboa, em 1147, é o mesmo ano da conquista de Santarém, e isso marca um passo decisivo na Constituição de Portugal. Ao longo dos séculos, nunca cessou a colaboração do Porto na construção deste conjunto que é o país português. Vou indicar algumas datas, já do século XIX. Em 32 a 34, é o famoso Cerco do Porto. Um exército de 7 mil homens, vindo dos Açores, embarcado com Dom Pedro, desembarca no Mindelo, entra pacificamente no Porto e defende-se ali de um cerco cruel, apertado, posto pelo exército miguelista. Esse cerco durou 2 anos e a cidade sofreu enormemente, porque faltou tudo. Faltou a comida, faltou a saúde, veio uma epidemia de peste. A cidade estava a ponto de ter que se render, quando realmente há uma ideia salvadora, é embarcar uma parte daqueles soldados, desembarcá-los no Algarve e depois vir por aí acima, do Algarve até Lisboa e tomar Lisboa. Isso aconteceu em 34 e assim triunfou a causa liberal e pôs termo ao regime absolutista na Convenção de Évora Monte. Logo no ano seguinte, ao fim do cerco, 1834, funda-se a Associação Comercial. Em 35 é o primeiro banco que aparece no Porto. Em 36, aquelas regiões limítrofes, a Foz, a Campanhã, o Lourdelo, são incluídos no limite do Porto. Em 37 é fundada a Academia Politécnica, origem dos estudos superiores na cidade do Porto, que depois atingiram um tão alto nível. Em 39 abre o mercado do bulhão, concentra agora ali o comércio interno da cidade. Em 40 abre o primeiro liceu, com Costa Cabral. Em 42 dá-se a visita do Ministro da Justiça, Costa Cabral, que aproveita chegar ao Porto e proclamar restaurada a Carta Constitucional. Regressa assim ao cartismo. Cartismo é, digamos, a orientação direita contra o setembrismo. Ora bem, Costa Cabral, que tinha sido inicialmente um homem de esquerda, aparece agora como o campeão do cartismo. Costa Cabral é um homem com grandes qualidades, mas é um homem que realmente passa de posição daqui para ali, dali para aqui, e isso tirou-lhe muito prestígio político e tinha toda a gente contra ele. E é por isso que, depois de alguns anos de um governo enérgico, inteligente, progressivo, rebentam contra Costa Cabral as fúrias do povo na Revolução da Maria da Fonte e depois na Guerra Civil da Patuleia. Olha, Maria da Fonte não é mulher como as mais. Traz pistolas na cintura para matar os Cabrais. É um movimento popular contra uma ordem absolutamente legítima e indispensável que proibia o enterramento dentro das igrejas.
O enterramento dentro das igrejas era um foco de doença e de epidemias e, portanto, ordena-se a construção de cemitérios ao ar livre. Isso provoca uma indignação do povo, que é a revolta da Maria da Fonte, que o governo não consegue fazer face, os cabrais têm de ser embora, depois voltam, mas há a patuleia, o governo está a ponto de ser destruído com as tropas da patuleia às portas de Lisboa, quando aparece, enfim, a Europa a exigir um acordo, a desarmar os dois exércitos e a estabelecer a paz entre os portugueses. Bom, depois disso, o facto mais importante que se vai dar no Porto vai ser, em 1851, a regeneração. A regeneração é um movimento militar liderado pelo Marechal Saldanha, em que muda-se, realmente muda-se, o estilo político nacional. Acaba as discussões entre cartistas e setembristas, entre esquerda e direita, acaba tudo isso e põe-se esta questão. O que é preciso é pôr este país a andar para a frente. O Porto moderno conserva muitas recordações desse seu passado glorioso. Talvez os principais monumentos, eu tenho medo de esquecer algum, mas talvez seja uma catedral, que é muito notável, a Igreja de São Francisco, é uma maravilha, a Torre dos Clérigos, as pontes, tudo isto vale a pena uma visita demorada, atenta. A história do Palácio da Bolsa é muito curiosa, porque aquilo era o primitivo convento dos franciscanos. São Francisco de Assis, no século XIII, faz um movimento, enfim, são contra o capital, contra o dinheiro, isso avassala o mundo rapidamente e chega ao Porto. Frades vindos da Itália tentam no Porto fazer um convento. Há um mercador, um rico mercador, que lhes dá o espaço da Redondela. Ora, o espaço da Redondela é aquela semicolina onde hoje está o Palácio da Bolsa, aquela altura, e aquilo era grande. Ora bem, quero dizer que nessa altura, 1209, não estava ocupado por casario. Bom, os frades começam rapidamente a fazer o seu convento, com a ajuda do povo, que traz pedra, que traz as madeiras, que traz os carros, que traz... Mas o bispo intervém e diz: que história é essa? Eu não quero essa gente aqui. Isso é uma gente malfeitora, andam a pedir esmola e andam a dizer que quem tiver dinheiro não entra no reino dos céus. Ora, aqui na nossa cidade é exatamente o contrário. Aqui o que é preciso é ter dinheiro. Portanto, isso é uma gente subversiva, uma gente indesejável, quero já todos daqui para fora. Eles reagiram, continuaram a obra, o bispo mandou carregar as tropas sobre eles, houve vítimas, eles tiveram que fugir para Gaia e só muitos anos depois, em 1236, creio eu, é que veio uma ordem terminante do Papa para que o bispo permitisse a construção do convento. Então, é claro, o bispo não teve remédio só a obedecer e construiu-se um convento que ao longo do tempo foi aumentando. Quando chegou ao século XIX, durante o cerco do Porto, em 1832, há uma grande confusão, é a Batalha da Ponte Ferreira, os soldados regressam desesperados e alguém deita fogo ao convento. O convento ardeu completamente. As ruínas foram respeitadas, aquelas ruínas negras, estiveram assim quase 10 anos, até que os mercadores do Porto escreveram à rainha, disseram: isto está aqui, num sítio importante, em vez de convento, podia ser a sede da Bolsa do Porto, a sede comercial,
A rainha deu-lhes realmente o espaço e eles construíram aí o famoso Palácio da Bolsa, o antigo claustro do convento, que tem em cima os símbolos heráldicos dos países amigos. Bom, e que foi durante algum tempo a bolsa das negociações portuenses. É um lugar que se visita sempre quando se vai ao Porto. A história das pontes também é emocionante. A primeira ponte do Porto era uma ponte de barcas, quer dizer, de uma margem à outra estavam ancoradas 33 barcas largas, sólidas, correntes, que as prendiam ao fundo, portanto não podiam sair dali, e depois ligadas umas às outras por cabos. Era a maneira de passar do Porto para Gaia, de Gaia para o Porto. Em 1809, quando, segundo a invasão francesa, o general Soult, duque da Dalmácia, invade o Porto com o seu exército, cria um ambiente de terror, toda aquela gente se precipita pela ponte para fugir ao terror francês. Mas era noite, a ponte tinha ao meio um grande alçapão que se levantava para permitir a entrada dos barcos. Eles levantaram esse alçapão para impedir que as tropas francesas os alcançassem e a multidão, correndo aflita, ia-se lançando às golfadas nas águas rápidas e tremendas do Rio Douro. Morreu muita gente, muita gente. Nunca se soube ao certo. O número que se apresenta mais vezes é 5 mil, mas já ouvi dizer 10 mil, já ouvi dizer 20 mil. Não há contagem, não houve contagem. Na Ribeira existe uma lápide votiva de homenagem aos que perderam a vida nessa noite tenebrosa. Quando eu há pouco anunciei que ia fazer este programa sobre a cidade do Porto, tinha já um certo receio de que tanta coisa para dizer, tanto facto importante, tanta realidade económica, não coubessem neste exíguo espaço de 25 minutos. E realmente assim foi. O tempo acabou, mas o programa continua. Bom, a solução vai ser exatamente essa. Acabou o tempo, o programa continua no nosso próximo programa. Vamos continuar a falar do Porto, naquilo que hoje ficou por dizer. Thank you.